O barco fantasma da Segunda Guerra Mundial no Lago Shasta. No Lago Shasta, Califórnia, um barco Higgins, usado no dia D da Segunda Guerra Mundial, foi encontrado submerso. Como ele foi parar no lago, a milhares de quilômetros da Europa, é uma pergunta que até agora não tem resposta. Será que ele guarda segredos ainda desconhecidos? Curta este vídeo, inscreva-se no canal, comente suas teorias e compartilhe com amigos que amam mistérios históricos.